Angélico Vieira morreu a 28 de junho de 2011, na sequência de um acidente de automóvel. O dia 28 de junho de 2011 ficará sempre na memória dos portugueses. Angélico Vieira faleceu 3 dias depois do acidente de viação que o deixou em estado muito grave, no Hospital de Santo Antônio, no Porto. Leia também, Anita Costa recorda Angélico. Na madrugada de 24 para 25 de junho, o cantor conduzia o seu BMW, quando se despistou na 1, em Estarreja. Angélico não ia sozinho no carro. Ao seu lado iam Hélio Felipe, que teve morte imediata, Armanda Leite, que ficou gravemente ferida, e Hugo Pinto, que milagrosamente saiu ileso. O jovem ficou conhecido por ter entrado na série, abre aspas, Morangos, com A, C, cedilha, U, agudo, C, A, R, fecha aspas, da TV, em 2004, mas também por ter namorado com Rita Pereira. Os atores tornaram-se um dos casais mais acarinhados do público português. Apesar de já não estarem juntos na altura da morte do artista, a atriz da TV foi um dos rostos mais tristes durante a permanência de Angélico no hospital, assim como na altura do velório e do funeral. Rita Pereira foi o grande apoio de Filomena, mãe de Angélico, durante esta fase tão difícil na vida de ambas. Na altura da morte do jovem, Anita Costa era namorada do cantor.